gonna be synchronized swimming, diving, and water polo. We need to make sure we don't approach the population with an overconfident speech about legacy. Legacies for the population is up to the population to tell us if the legacy was properly packaged, prepared, and built. Eu espero que seja um legado social para as Olimpíadas, que a gente possa receber essa medalha junto com as Olimpíadas, ficando na nossa comunidade, sendo urbanizado e o nosso direito sendo respeitado. Lá, né? E você ajuda a planta continuar. Ah, o dia inteiro?